Aê, aqui é o JP, e essa aqui é só pra quem é pró. Quer falar comigo, me chama mais tarde, porque agora eu tô jogando Free Fire. Sou top global, tô no nível hacker, olha o capa. Tô JWM na minha mão, e a K98 que eu achei no chão. Tá aí na área azul, aqui é só loot bom, mas vou fazer eles quitar.